Olá, você chegou no canal da Cintia Arteira e para você que é novo por aqui, seja muito bem-vindo. E hoje a ideia é confeccionar uma fogueira para a festa junina, usando rolos de papel vazio. E você vai ver como fica bem realista. E o material usado foi rolos de papel higiênico ou papel toalha, um pedacinho de EVA bem clarinho, que poderá ser substituído por outro papel também. 2 folhas de papel celofane, uma vermelha e uma amarela, tinta marrom, bem eu usei a guache, mas poderá ser qualquer tinta base d'água. E também cola quente para montar a fogueira. Só isso, e fica barateza e vai fazer a diferença na decoração da sua festa junina. Bora lá? Ah, não se esqueça de se inscrever e deixar seu joinha, que é muito importante para mim.
E ficou assim. Se gostaram, deixe seu joinha e se inscrevam no canal. Fiquem todos com Deus e até a nossa próxima ideia. Tchau!